się Bogu. Bem-vindos à nossa celebração eucarística. Santa Missa vai ser celebrada por Alma Belmira Costa, Luísa Pina, António Jopé Costa, Manuel e Mário da Rocha Cura, por Alma Sua Eminência Cardeal Medeiros, falecido há 12 anos, pelos vivos e falecidos do Império São João, pelas intenções do casal Maria Oliveira e António Oliveira, que celebram hoje, aqui na nossa igreja, as bodas de prata do seu casamento, e também o casal Manuel Faria, Fátima Faria, que celebram também, na nossa igreja, as bodas de prata do casamento. Por alma de Antonia de Mel, Manuel Botelho e Inês Botelho Couto, Manuel Botelho Paiva, Maria Conceição Pereira, José de Melo Teixeira, Maria Santos, Maria Teresa Ponte, Maria da Conceição Ponte, José Lobito, Maria de Jesus Rodrigues, Lívia Fagundes, Maria Natália Souza, Manuel Eduardo Souza, José A. Souza, Maria de Lourdes Souza, Pedro e Florinda de Melo, Guilherme Pereira da Silva, pelas aulas do Purgatório, Manuel Cabral, António Correia, em louvor de Santo António e pelas aulas do Purgatório, José Mendes Duarte, esposa e filho, pelas aulas do Purgatório, Maria dos Milagres Alan, Manuel Souza Fagundes, Maria Ayuso, Maria Uni, Manuel Jacinto Ventura, familiares falecidos, Armando Simas, em louvor do Divino Espírito Santo, pelas almas do Purgatório, José da Silva, falecido há 3 meses, João Batista, família, José Marcelo, São Judas Tadeu, São Rafael, por uma graça recebida. Irmãos,